Olá, meus queridos amigos e amigas, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Gente, então eu fiz a comemoração do meu aniversário, que eu falei para vocês que se eu fosse fazer, eu ia estar mostrando. Então, eu vou mostrar para vocês também os presentes que eu ganhei. Estou muito feliz, ganhei bastante presente e vou estar abrindo os presentes junto com vocês, tá? Quero compartilhar tudo com vocês. Vamos lá olhar os presentes. Olha, então aqui está os presentes. Eu vou abrir todos mostrando para vocês. Estou muito curiosa para ver o que eu ganhei. Ganhar presente é ótimo. Eu nunca ganhei tanto presente assim na minha vida, ao mesmo tempo, né? Então eu tô super ansiosa para abrir esses presentes e ver o que eu ganhei e ver também se serve, né? Olha isso. Esse daqui foi o meu irmão que me deu. Eu vou abrir. É roupa. Amo ganhar roupa. Tô precisando mesmo, né, de umas roupas novas. Olha que linda. Uma blusinha, olha, tecido bem leve. Ai, amei. Tem mais uma aqui. Olha essa. Ai, que linda! Ai, que linda essa daqui. Olha, gente. Vocês vão me ver muito com essas roupas aqui, tá? Olha que linda essa daqui. Tecido bem leve. Então, meu irmão me deu duas blusinhas, são essas daqui. Vamos mais para mais um presente. Esse daqui foi meu afilhado que me deu. Gente, é um perfume. Vamos ver esse perfume. Olha que chique. A mesa tá cheia de presente, gente. Olha aqui, um perfume. Ai, tá na caixa. Vamos abrir. Nossa, mais uma embalagem. Olha esse perfume, olha o frasco dele como é, que interessante. O cheiro tá até para fora da embalagem, gente. Eu não sei nem como abre. Depois eu vou ver como abre esse perfume. Achei muito lindo. Gente, olha que chique esse perfume. Olha. Eu gostei, bem suave. Ai, amei. Mais um presente. Essa aqui foi uma amiga que deu. Um hidratante. Hidratante do Boticário. Esses hidratantes aqui é delicioso, gente. Hidrata de verdade. Olha. Adoro ganhar cosméticos. E o perfume é muito cheiroso. Eu joguei um pouquinho aqui no meu braço, é muito cheiroso. Mais um presente! Êêê! Mais um. Aqui, outro hidratante. Gente, olha que maravilha! Do Boticário. Esse é muito gostoso também. Esse daqui foi minha irmã que deu. Gente, olha que maravilha, né? De hidratante, estou tranquila, não vou precisar comprar. Adorei. Mais um presente. Esse daqui foi do meu sobrinho. Será isso aqui, hein?
Nossa, gente, que lindo! Olha, uma sandália. E a cor linda, essa cor aqui tá super na moda, cor verde, né? Eu gosto dessa cor. Olha que linda essa sandália. Gente, eu vou ficar bem elegante, bem arrumada, tudo novinho. Olha que maravilha! Adorei. Linda, né? Olha. Mais um presente. Esse foi minha mãe que deu. A caixa é grande, vamos ver. Gente, mais um calçado. Olha, deixa eu tirar essa embalagem daqui. Olha. Uau! Um tênis. Olha, que tênis lindo. Depois eu vou ver se serve. Se não servir, eu vou poder trocar, né? Pelo meu número, assim, o tamanho certo. É meu número, mas às vezes tem modelo que não serve, né? Depois eu vou ver direitinho, vou provar tudo. Eu amei esse tênis. Olha que cor linda também, né, gente? Minha mãe que me deu esse tênis aqui. Ai, cada presente mais lindo que o outro. Esse aqui da Natura foi minha cunhada que me deu. Minha cunhada e meu irmão. Olha, vou abrir aqui, vem um lacinho, olha. Que chique. Aqui dentro tá embrulhado, ó. Gente, mais um hidratante. Ai, que maravilha. Esse aqui é tão cheiroso. Vou ficar bem cheirosa, bem perfumada. Olha esse daqui, olha que caixa linda, que embrulho bem lindo com flores. Foi a minha sobrinha que me deu. Vamos ver o que que tem dentro desse pacote. Como abre. Gente, que bolsa linda. Olha. É uma bolsa muito linda que a minha sobrinha me deu. Aqui dentro tá a alça. É só colocar aqui, encaixar. Mostrar para vocês aqui como que faz. Ai, eu amei essa bolsa. Desse tamanho eu não tenho. Minhas bolsas são grandes. Olha, essa daqui. Coloca aqui, ó. Vocês estão achando bonitos os presentes? Pois eu quero saber a opinião de vocês. Olha que bolsa linda. Bolsa aí toda estilosa, né? Mais presente, gente. Eu ganhei muita coisa, muita coisa. Muitos presentes. Hidratação prolongada Sense da Jequiti. Muito cheiroso esse daqui também. Olha que maravilha. A minha irmã que me deu. E veio um perfume também. Deixar aqui. Vamos abrir o perfume. Da Jequiti também. Ai, que fofo, gente. Olha. Que delicado. Cheiroso. Fragrância bem suave. Com certeza eu vou usar assim. Com muito gosto, porque são fragrância bem suave, né? Bonitinho o frasco, né, gente? Olha que fofo. Esse daqui foi a minha irmã que me deu. Vamos ver. Olha que sacola linda.
É roupa também. É uma blusinha. Olha que linda essa cor. Sabe aqueles tecidos bem leve? Com certeza eu vou usar muito. E eu adorei o modelo. Muito linda. A minha irmã tem um ótimo gosto. Todos os presentes aqui eu amei. Todos lindos. Olha a blusinha. Aí qualquer dia vocês vão me ver com essa blusinha aqui. Linda, linda. Olha que eu ganhei da minha cunhada, da Cacau Show, esses bombons. Vamos ver. Gente, uma caixa enorme de bombons. Olha. Ai, que lindo! Gente, olha, é uma caixa de bombom da Cacau Show. Vamos ver os bombons. Vou abrir aqui. Olha que embrulho lindo, né? A embalagem é muito linda. Agora vamos ver os bombons. Olha isso, que chique. Gente, olha que coisa mais linda esses bombons. Olha, tem alguns aqui com um formato de um cacau. Olha. Deve ser uma delícia esses bombons. Adorei o presente. Amei. Mais um presente. Esse aqui foi a minha outra cunhada que me deu. É da Boticário. Vamos ver. Olha. Gente, olha que lindo. Vou mostrar para vocês. Um hidratante, é um kit, né, do Boticário. É um hidratante da Cuide-se Bem, fragrância rosa e algodão. Dois sabonetes, muito cheiroso. E uma água de cheiro, né, um desodorante da mesma fragrância do hidratante, rosa e algodão também. Muito gostoso, bem suave. Então, de perfume hidratante, olha, eu vou ficar um bom tempo sem comprar. Esse daqui foi a minha irmã que deu. Bastante presente, né, gente? Olha. Tô muito feliz com os presentes que eu ganhei. Ai, que Tupperware linda. E é Tupperware mesmo, olha, gente, Tupperware. Dentro tem mais uma, é um kit, né? Um conjunto, na verdade, de Tupperware, olha. Vou mostrar pra vocês aqui montadinho. E a cor eu achei linda. Olha isso. Olha. Isso aqui pra guardar mantimentos na geladeira, olha que top. E essa daqui não deixa sair cheiro, nada. Ela veda muito bem. Olha aqui. Lindo, lindo. Amei. Então, gente, olha, já arrumei aqui, olha, em cima da mesa, todos os presentes, as blusinhas, né? As três, ganhei total três blusinhas. Cada uma mais linda que a outra. E os tecidos
maravilhosos. Aqui é o chocolate, aqui é o perfume delicioso. Aqui uma sandália linda, vou usar muito. E aqui são os hidratantes. Olha, quatro hidratantes, um perfume, aqui é o tênis. Aqui é o kit do Boticário. Aqui a bolsa e as Tupperware. Então, gente, o vídeo de hoje é esse, mostrando meus presentes que ganhei no dia do meu aniversário. E comenta aí o que vocês acharam dos presentes. Eu amei, achei todos lindos. E o vídeo de hoje é esse. Um abraço a todos vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!